aqui. Olha, a Teodora, como é bonita. Você vai falar de mim mesmo. Olha como é bonita, como é bonita. Olá, o pastor de ovelhas. É. Até aqui eu cuido de ovelhas nas minhas férias. Nossa! Olha lá! Ai, meu Deus, que coisa mais linda! Ai, Jesus! Olha como ela tá cheia de leite! Tá mesmo! Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Continuando aí o vlog, né, gente? Vocês viram aí que nós somos em uma fazenda muito legal. E foi muito gostoso o tempo que a gente passou lá, conhecemos novas pessoas. Porém, lá eu não gravei muito pra vocês, né? Porque era a primeira vez que eu estava indo, eu ainda não conhecia os donos. Mas foi muito legal, eles eram pessoas super cordiais, muito legais. Porém, eu não gravei lá, né? Pra gente respeitar ali o nosso momento, né? Nem é todo mundo que gosta de aparecer aqui no canal, né? A gente chegar e colocar câmera assim na cara da pessoa, a pessoa se assusta. Então, pra esse vlog não ficar tão curto assim, eu vou gravar uma tag aqui pra vocês de 25 perguntas aleatórias. Eu nem li as perguntas, pra que realmente seja uma reação bem espontânea aqui com vocês, tá bom? Tô aqui no carro pra gravar, porque aqui é mais silencioso, né? Aqui, como a gente tá no rancho, tem bastante animalzinho que canta e tudo mais. Então, eu vim gravar aqui no carro pra vocês, tá bom? Então, vamos lá pra 25 perguntas aleatórias sobre mim. A primeira pergunta é: com que você não pode sair de casa sem? Ó, o que eu não posso sair de casa sem é sem meu óculos. Gente, eu não enxergo nada. Sem óculos eu não sou ninguém. Eu uso óculos desde os 7, 8 anos de idade, mais ou menos. E eu tenho um grau muito alto de miopia e astigmatismo, acho que é assim que fala. Se não for, vou deixar escrito aí. Eu tenho uma dificuldade, tá? Tanto é que na minha habilitação tem lá que eu preciso estar de óculos enquanto estiver dirigindo, porque eu sem óculos não enxergo absolutamente nada. Então eu não posso sair de casa sem óculos. Marca favorita de maquiagem nacional e internacional? Gente, eu não ligo pra marca de maquiagem. Não ligo. O que tiver ali disponível eu uso. E é isso. A maioria das minhas, por exemplo, a minha base, eu uso uma da Mary Kay, uso uma da Ruby Rose, Max Love, essas marcas baratinhas, gente. Eu não ligo pra... acho que eu nem tenho nada internacional. Pra mim é o que tiver ali, o que eu achei legal, é o que vai ser usado. Qual a sua flor favorita? Eu não sou muito ligada a plantas, mas eu já ganhei do Anderson rosas. Eu amo rosas, né, gente? Qual mulher não gosta de rosas, de ganhar flores? Eu gosto. E eu acho que rosas também foram as únicas que eu ganhei, então rosas. Loja de roupa favorita? Eu gosto das lojas de roupa barata. Essas que eu gosto. As brusinhas de 20 reais, menina, que maravilha. É dessas que eu gosto, gente. Eu não tenho uma loja assim específica. Eu, pelo meu modelito ser gordinha, ser plus size, então assim, não são todas as lojas que eu encontro muitas opções pra mim. Então assim, a loja que eu entrar, que eu achar legal, que eu achei algo que me sirva, que eu tô me sentindo bonita, é ali que eu vou comprar. Por exemplo, aquela saia que eu tava no vlog anterior, que eu fui pro shopping com aquela saia, foi baratinha, foi 60 reais, e foi numa lojinha assim, que tava lá no centro, que não tem muito nome, tipo, né, uma Renner, uma Marisa, e eu comprei. É aquele meme, né, da Hebe. Olhei, gostei, serviu? Comprei.
Então, é isso que eu faço. Perfume favorito. Gente, meu perfume favorito é o Essencial da Natura, o Essencial Old. Vou deixar uma foto aqui pra vocês. Eu amo, é perfeito o cheiro, é um cheiro chique, é um cheiro de mulher rica. Ele é um perfume mais pra noite, né? Mas toda vez que eu uso esse perfume, alguém me pergunta que perfume é esse. Que maravilhoso. Então, Essencial Old da Natura, o azulzinho. Saltos ou rasteiras? Depende da ocasião. Eu gosto de rasteirinha pro dia a dia, quando eu vou no centro, quando eu vou no shopping durante o dia. Aí, se for um lugarzinho mais arrumadinho, eu gosto de um saltinho pequenininho, um bloco, quem sabe, sabe? Pra que fique confortável, que eu consiga andar bastante e beleza. E na igreja eu gosto de um saltinho um pouquinho mais alto, saltinho mais fininho, né? Mais delicadinho assim. Então depende muito da ocasião. Cor favorita. Quem me conhece sabe que minha cor favorita é o quê? Rosa, gente. Eu amo rosa. Minhas panelas são rosa. Minha sogra me deu um conjunto de panela rosa maravilhoso. Então minha cor favorita é rosa. Eu queria pintar, inclusive, uma parede lá do nosso quarto, lá em Pinda, de rosa. Porém o Anderson não quer, né? Mas eu gostaria. E a minha cor favorita é rosa. E tanto faz se for um rosa mais claro, se for um rosa mais escuro. Eu adoro rosa. Qual o seu hidratante favorito? Gente, eu tô usando um da Boticário, que é ótimo, é o da Vaquinha, que ele é rosa. Vou ver se eu acho uma foto também pra deixar aí pra vocês. Tô gostando muito dele, o cheirinho é ótimo, o cheirinho doce. Tô amando ele. E outro que eu gosto bastante pra ocasiões mais especiais, assim, né? É o hidratante da Natura, da linha Essencial, da mesma linha do perfume que eu gosto. São os dois que eu mais gosto de usar. Você pretende se casar? Eu já sou casada, querido. Eu já sou casada há 15, 16, 17, 18, 19, 21, 23. 8 anos. Vou fazer 9 anos de casada ano que vem, em janeiro. Então eu já sou casada. Casei aos 18 anos, inclusive. Bem novinha. Você se irrita fácil? Não. Eu não me irrito fácil. Eu me considero uma pessoa muito paciente. Eu não ligo de ficar ensinando várias vezes, não tantas vezes também, né? Falar mais de 2 vezes, eu sou uma pessoa super tranquila, então eu não me irrito fácil. Mas isso não quer dizer que eu nunca me irrite. Eu me irrito, porém não com tanta facilidade. Você rói unhas? Não. Nunca tive essa mania, esse vício de roer unha. Eu não gosto de unha comprida, eu gosto de unha curtinha. Mas nunca tive esse vício de roer unha, não. Não gosto. Eu gosto de tirar esses cantinhos assim, sabe? De pelinha que junta assim. Às vezes eu fico fazendo assim. Mas a unha mesmo, não. Você já chegou perto da morte? Você acredita que já, menina? Meu Deus! Já cheguei perto da morte. Quando era criança. Quando eu fiquei internada. Né? Foi um momento bem tenso. Que eu tive que operar 2 vezes. Quando eu fui ter o Anthony, né, e esses dias eu vi uma história lá, inclusive lá no hospital que a gente trabalha, de uma moça que passou exatamente a mesma coisa que eu passei e não sobreviveu. Já passei então aí pela morte, porém, tenho Deus ao meu lado e ainda que andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum porque tu estás comigo. Então, esse é o meu lema. Posso passar ali pelo vale da sombra da morte, mas com Jesus do meu lado, eu sei que nada me acontece. E foi isso que aconteceu. Deus me guardou. Onde você estava há 3 horas atrás? Deixa eu ver que horas são agora. Tava sentada lá na mesa conversando. Tava lá na mesinha sentada lá conversando, batendo papo. Você está apaixonada? Eu estou muito apaixonada. Estou apaixonada há 12 anos que eu estou apaixonada pelo meu marido, Anderson Írio das Chagas. Então estou apaixonada até hoje. Qual foi a última vez que você foi ao shopping? Antes de ontem. Antes de ontem nós fomos no shopping de Ourinhos. Inclusive tem vlog aí no canal. Então antes de ontem. Você assistiu algum filme nos últimos 5 dias? Não. Não assisti nenhum filme nos últimos 5 dias. A gente tá querendo ir no cinema assistir Velozes e Furiosos, que lançou. Porém, tem muita gente falando que não tá legal. Mas a gente tá vendo. Hoje, não sei. Talvez amanhã, algum dia aí. O que você está vestindo agora? Minha roupa de guerra, gente. Que eu só tô usando essa roupa aqui, entendeu? Porque aqui é dentro de casa, né? Não tem muito o que fazer. Então, eu tô com essa blusinha aqui. Eu não sei. Acho que é suede esse tecido.
É, hoje tá um dia bom pra usar, porque não tá tão calor, tá fresco, então essa blusinha não tá me deixando calor. Minha jardineira, e é isso, chinelo. Chinelo, vida toda, toda vida. Última comida que você comeu? Eu almocei arroz, feijão, abobrinha, pimenta, carne seca e suco de limão. Foi gostoso, meu almoço. Qual o seu animal favorito? Eu amo cachorro. Eu amo cachorro, gente. Eu amo cachorro. Vocês viram aí a Teodora lá, que a gente foi lá. Gente, coisa mais linda. Ela era linda. E a gente lá com ela no colo. E pega e abraça e beija. Daqui a pouco eu vejo ela com um rato na boca, menina. Ai, quase morri. Quase morri. Quais seriam suas férias dos sonhos? Eu estou de férias, inclusive, né? Peguei férias lá no meu serviço. Mas as minhas férias dos sonhos seria na praia. Eu amo praia e eu queria muito estar na praia. Assim, olhando para o mar nesse momento, a brisa, o vento. As minhas férias perfeitas seria na praia, numa cidade turística. Que não tivesse só praia, sabe? Tivesse outras coisas para fazer. Ir no shopping, ir no mercadão, ir passear na orla. Essas seriam minhas férias, dos sonhos. E vou lutar para que isso aconteça, tá bom? E vai ter vlog aqui nesse canal. Amém? Posso ouvir um amém? Vocês concordando comigo? Amém. Quais seus planos para hoje à noite, gente? Nada. É ficar aqui, jantar, conversar, o que a gente tem feito. Eu não sei se o Anderson vai querer sair, porque ele foi pescar. Inclusive, acho que vai ter vlog lá no canal dele. Ele foi pescar e eu fiquei aqui. Né, conversando, a gente tava conversando até agora ali, é agora que eu vim aqui no carro gravar. E é isso. O que você está ouvindo agora? Som de pássaros. Som dos pássaros, de galinha. É isso que eu tô ouvindo agora. Você coleciona alguma coisa? Coleciono. Menina, lembrei! Eu coleciono copos fofos. Eu adoro copos fofos, garrafas fofas. Eu amo. Inclusive, amo ganhar. Se você quiser me dar um presente, você vai me ver feliz da vida se você me dar um copo fofo, um copo rosa com canudo, alguma coisa assim. Eu amo e eu coleciono copos fofos. Você come fast food? Olha aqui pra mim, essa carinha redonda. O que que você acha? Como fast food? Como tudo que for fast, como tudo que for food. Tudo que for comida, eu coloco pra dentro, gente. Sou gordinha assim porque eu como, tá? Como e como bem. Então é isso, gente. Essa é a tag que eu decidi gravar pra vocês aí, pra que esse vlog fique com mais conteúdo, tá bom? E é isso, gente. Eu peço pra você não esquecer de se inscrever no canal, é muito importante. Eu tô querendo bater uma meta aí, chegar até os 350 inscritos. Nós estamos com 316. E eu quero chegar muito nos 350, nos 400, nos 500, nos 1.000, né? Nós estamos caminhando para isso. E eu peço para você aí se inscrever no canal, tá bom? Não deixe de se inscrever no canal. Peço para você também deixar o seu like e o seu comentário, que eu amo quando tem comentário nos vídeos, tá bom? E é isso, gente. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau!